Está começando na tela da sua TV mais uma semana aqui no Bom de Bíblia Especial com dois convidados, dois participantes que vão deixar você rindo bastante porque eles são muito divertidos e também com muito conhecimento bíblico porque aqui o pessoal tá afiado no livro de Atos. É isso mesmo, se você já prestou atenção, mais ou menos aqui, se você prestou atenção no rostinho deles aqui na abertura, já percebeu quem são aqui? A Maricel, conhecida como Tia Cecel, e também José Carlos Veríssimo, que talvez você não conheça tanto o rosto dele, mas a voz, você que acompanha a Rádio Novo Tempo em todo o Brasil, conhece, e se ainda não ouviu, daqui a pouco eu vou pedir para ele falar e você vai reconhecer a voz dele na hora. São os dois participantes desta semana aqui no Bom de Bíblia Especial, que conta nessa temporada apenas com cantores e apresentadores da Novo Tempo. É isso mesmo? Então você fica ligado. Eu faço um rápido intervalo, 30 segundinhos, e eu volto já. Fique ligadinho aí, Bom de Bíblia volta em instantes. Olha só, essa semana tem tudo para ser a mais divertida e dinâmica dessa temporada do Bom de Bíblia Especial, porque temos aqui duas figuras, dois apresentadores que eu tenho certeza que você gosta muito. Maricel Iglesias, conhecida como Tia Cecel, e também José Carlos Veríssimo, apresentador, locutor da Rádio Novo Tempo, participando nesta temporada, onde todos os participantes são cantores ou apresentadores da Novo Tempo. É isso mesmo, estamos aqui na primeira fase, são 12 os participantes nessa temporada, você já conheceu 6 deles e agora temos mais 2, Tia Cecel e também Vério Veríssimo. Aqui para os íntimos, né? A gente chama de Vério aqui. Deixa eu dar um oi para os nossos amigos. Seja bem-vindo, Veríssimo, ao programa. Olá, olá, Leite. Very night agora. Nas noites aí da Novo Tempo. É um prazer. Muito prazer bom estar aqui. Cecel, Veríssimo, você que de repente não está acostumado a ver o Veríssimo na TV, mas acompanha a Rádio Novo Tempo, está acostumado a ouvir a voz do Veríssimo, que todas as noites aí embala a sua frequência Novo Tempo, aí a partir das 9 da noite, 8 da noite na internet e 9 da noite na rede, é isso, Veríssimo? Exatamente, a partir das 8 da noite, já ali no horário da Voz do Brasil, a gente tem uma programação paralela, né, para os outros meios, outras mídias, né? E às 9 da noite entramos com tudo para o rádio, para todas as mídias. Muito bem, obrigado por ter aceitado o convite para estar aqui nessa temporada, Veríssimo. Legal, um prazer imenso, bom estar aqui, vamos em frente. É isso aí, e ela, querida, não apenas por crianças, mas por gente de todas as idades no Brasil e no mundo, porque tem gente que assiste a Tia Cecel há muito tempo em todos os lugares, Maricel Iglesias, Tia Cecel. Seja bem-vinda, Maricel. Obrigada, muito obrigada, Leite. Olha só, a Maricel, que atualmente está com o programa Tia Cecel sendo exibido aos sábados. Que horário mesmo, Maricel? Aos sábados, às 8h30 da manhã. E a reprise no domingo, 12h30. Muito bem, olha só, você acompanhando. Agora, faz um tempinho, você está com uma turminha nova junto com você ali, né, Maricel? Sim, sim, porque a proposta é toda diferente, né? É um seriado infantil. Então, cada semana é um episódio novo. Aí a gente tem o elenco todo participando. E parece que a galerinha está gostando aí, né? Muito Eu estou curtindo bom. Bastante. Legal. E agora, vale a pena lembrar que a Maricel, assim como aconteceu na primeira semana com Wesley, ela é multitarefas, porque você está acostumado a ver a Maricel no programa aqui da TV, mas a Maricel é cantora, né? E não canta só para criança, não. Canta para adulto também, porque há muito tempo a Maricel canta também. E, enfim, tem DVD, tem CD, junto com seu esposo também, uhum. Pastor Fernando Iglesias, né, Maricel? Há muito tempo há mesmo. Há muito tempo. E embala o pessoal, né? Gente, e o Leite? Agora é hora dela me delatar. Leite cresceu ouvindo Tia Cecel. Isso é verdade. É verdade. Eu olha, já era crescido e ouvia também. Não, e pra mim é uma emoção estar aqui. Que bom. Até hoje ouço, né? Cantando. Uhum. Uma das que, assim, apesar de ter sido no primeiro Adoradores, você vai em várias igrejas do Sim. Brasil inteiro, o pessoal fica levantando e subindo, falando lá, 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 Exatamente. Lá. E aí, haja joelho, né, Veríssimo? Exato. Aliás, eu criei o meu filho, que agora já é maior de idade. É.
Como você, né? Claro. É, que legal. E a gente aproveitava tudo, né? Com certeza. Curtia demais esse. E é gostoso poder fazer parte da vida das pessoas. Uhum. E do Leite também, que sempre me emocionou muito quando ele falou pra mim. Falei, legal. É isso. Eu conheci mesmo. O Leite bebê, né? Pequenininho, né? Pois é, agora espichei aqui. Tô aqui no Bom de Bíblia e tô tendo o privilégio de estar com esses dois grandes comunicadores aqui, junto com você, respondendo perguntas sobre o livro de Atos. Porque nessa temporada nós estamos estudando o livro de Atos aqui no Bom de Bíblia. Vamos começar então, estão prontos? Nervosa. Batimentos cardíacos aí aqui, em dia. Falei melhor. Muito bem. Olha, começando então com as damas. Começo com você, Senhor, Maricel. Você comigo. Vamos lá. Pergunta na tela valendo 100 pontos. A que horas Cornélio teve a visão de um anjo que lhe apareceu enquanto ele orava? O livro de Atos relata isso. Uhum. Opção A. Ele teve essa visão com um anjo por volta da hora nona, cerca da hora nona. Opção B, exatamente na hora nona. C, cerca da hora sexta. Ou D, por volta da hora terceira. A, B, C ou D, valendo 100 pontos, 30 segundos, Maricel. Lembrando que você tem direito a ajudas, caso queira. Eu vou começar pedindo ajuda, sim. Tranquilo, vamos lá, eu, então. Como eu estudei, na linguagem de hoje, não fala... Ah, não fala, não, não usa fala essa expressão. Dessa forma, entendeu? Okay. Eu sei qual é a hora, mas... Aí agora eu não sei qual é o ponto. Vamos lá, sim, então. Eu... Vamos ver o que é que sai aqui pra você. Vamos pode ver, escolher vamos sua cartinha. Ver. Vamos esta. Ok. E a Maricel tirou, pode mostrar pra tela, por favor. Que? Bíblia de Estudo Andrews. Então, a Maricel vai ter 30 segundos, pode pegar a Bíblia, Maricel. Sim. Pode colocar a cartinha aqui. Uhum. Se quiser colocar para o lado também o teclado para ficar mais à vontade, o que você achar tá. Melhor, ok? E aqui eu posso abrir já, né? Isso, quando eu falar valendo, você pode abrir, ah, ok? Ah, ok, ok. Então vamos lá, 30 segundos. Nossa, onde está isso, né? Valendo. Pode abrir. Então, a que horas Cornélio teve a visão de um anjo que lhe apareceu enquanto ele orava? Cerca da hora nona, exatamente na hora nona, cerca da hora sexta, por volta da hora terceira. Lembrando aí, acho que pode até ajudar você aí de casa, que está lendo numa versão na linguagem de hoje, como acontece com a Maricel, é, a primeira hora para os romanos começava às 7 horas da manhã, ok? Acabou o tempo, Maricel. Okay. Pode fechar a Bíblia, por favor. É rápido, né? Tá. O tempo é cruel. É então... rápido e na minha Bíblia eu saberia onde está. É. Enfim, então... Eu não, você falou que estava na linguagem de hoje, só tentando posicionar você aí de casa, né? A primeira hora era às 7 horas da manhã, então 7 horas era a primeira hora, às 8 da manhã era a segunda hora, então cerca da hora nona, 7 aí seria a primeira hora mais 9, daria mais ou menos quanto? 16 horas, acho que é isso? 16 horas, né? 3 horas da tarde, perdão. Então, ok. Hora nona, 3 horas, hora sexta, meio-dia... Então... E hora terceira. Hora nona é 3 horas da tarde. Hora nona, 3 horas da tarde, exatamente. Então é aqui, ó. Ok. Então a Maricel acredita que seja por volta, cerca da hora sexta, por volta do meio-dia. Ok. Ela pode confirmar, por favor, Maricel? Clica no botão confirmar. Tá, desculpa. E a resposta dada pela Maricel se encontra no livro de Atos, no capítulo 10, no versículo 3. Capítulo 10. E diz assim, 10... 3. Esse homem observou claramente durante uma visão, puxa vida, cerca da hora nona do dia, um anjo, e aí continua aqui, né? Uhum. Se aproximou e lhe deu uma visão, então a resposta correta seria opção A, cerca da hora nona, seria por volta das 3 da tarde, não faz pontos okay. E ainda continua com 0 pontos no placar. Pergunta para você, Veríssimo, valendo 100 pontos, pergunta na tela. Como se chamava a cidade em que morava Cornélio? Opção A, Jope. Opção B, Lida. Opção C, Cesareia. Opção D, Roma. A, B, C ou D, Cornélio, esse mesmo que a gente acabou de ver aqui, né, na pergunta para Maricel. A, B, C ou D, em qual cidade morava Cornélio? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Veríssimo. É tão fácil que eu quero ajuda. Ah, ok, é tão fácil que ele vai pedir ajuda. Ok, então vamos aqui embaralhar as cartas. Vamos nas ajudas. Vamos ver o que sai
para José Carlos Veríssimo. Eu quero a do meio aqui. Então vamos ver o que, que sai para ele. Mostra para a tela, por favor. Ele tirou consultores da Escola Bíblica. Então eu vou pedir aqui para Maiara Costa, nossa consultora da Escola Bíblica. Lembrando, a Escola Bíblica da Novo Tempo tem consultores aí que podem te ensinar a aprender mais sobre a Palavra de Deus. Basta você entrar em contato com a gente. Maiara, seja bem-vinda ao programa dessa semana. E aí, André, tudo bem? Tudo bem. Acho que o pessoal aqui está... O principalmente Veríssimo está mais feliz ainda de você estar aqui, Veríssimo, viu? Veríssimo, ele ficou feliz. Ultra feliz. Está torcendo. Muito bem, Maiara. Olha só, a gente está vendo aqui, né, Maricel, teve uma pergunta sobre a visão ali de Cornélio. E agora a pergunta para o Veríssimo foi como se chamava a cidade em que morava Cornélio. Temos quatro aqui, Jope, Lida, Cesareia e Roma. Todas essas são cidades, são mencionadas aí no Novo Testamento, talvez todas em Atos, eu não saberia dizer, mas especificamente em qual delas morava Cornélio? Você poderia ajudar o Veríssimo? Você ficou em dúvida entre alguma ou... Dúvida. Dúvida? Uhum. É, eu ficaria também, porque nesse capítulo em especial aparecem duas em específico, então dá para ter uma duvidazinha. Mas Cornélio era de Cesareia. Cesareia seria a resposta. E aí, vai com ela, o Veri? Eu vou com ela, minha dúvida estava entre essas duas mesmo. Ok, né? Era Cesareia e qual outra que estava pensando? Aliás, a minha dúvida estava entre Cesareia e Jope. Ok, aí você vai em Cesareia. Exato. Ok, muito bem, vamos ver se está certa a resposta, pode confirmar, por favor. Eu acredito que deve estar. Maiara, que não erra nenhuma, gente. Ela é muito boa de Bíblia. Vamos ver, então, se a resposta está correta. A resposta dada pelo Veríssimo, com a ajuda da Maiara Costa, consultora da Escola Bíblica da Novo Tempo, está... Está correta. É isso mesmo, Veríssimo. Acertou a resposta. Você aí de casa encontra em Atos, no capítulo 10, no versículo 1. Maiara, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço, André. Eu que agradeço. Muito bom. 100 pontos para o Veríssimo. Maricel. E zero para ti, acessar. Ah, começou. Mas fica tranquila. Vamos lá. Vamos lá. A virada é vamos sensacional, lá. Né? Pergunta para você, Maricel. E olha, tem a ver com a sequência dessa história aí. Tá. Na casa de quem Simão Pedro estava quando recebeu os mensageiros de Cornélio? Opção A, Simão Pedro estava na casa de Simão, o latoeiro, uma pessoa, né, que trabalha com latão. Certo. B, na casa de Simão, o mercador. Opção C, na casa de Simão, o curtidor, que é uma pessoa que trabalha com o couro. Ou opção D, na casa de Simão, o oleiro. Ok. 30 segundos, valendo, Maricel. Maricel foi de opção C. Aham. Simão, o curtidor, tá segura da resposta? Sim. Então pode confirmar aí a... Só faltava não estar. pode confirmar aqui no tablet. Ah, eu esqueci que tem que clicar aqui. Tá. Muito bem, vamos ver então. A Maricel acredita que Simão Pedro estava na casa de Simão, o curtidor. Será que é isso mesmo? E a resposta... O Veríssimo estava balançando a cabeça positivamente. Certo, você acredita que é isso mesmo? Essa é aquela que você não tem dúvida. Ah, entendi. Vamos ver, então. E a resposta dada pela Maricel está... Está correta, é isso mesmo, Maricel. De Simão, o curtidor. Muito bem, mais uma pergunta para você, Veríssimo. Pergunta na tela. Sequência da mesma história, hein? Enquanto Pedro estava na casa de Simão, em que momento do dia... ele subiu ao eirado para orar. O eirado era um lugar ali onde o pessoal costumava colocar, como se fosse hoje a laje da casa, né? Mais ou menos terraço, isso. Né? Sim. É, mais ou menos isso. Então, quando ele subiu nesse lugar para orar, que horas eram? Opção A, por volta da hora sexta, que a gente já aprendeu ali que por volta da hora sexta seria por volta do meio-dia, né? Opção B, cerca da hora terceira, por volta das 9 da manhã, perto da hora nona, então perto ali das 3 da tarde, ou próximo da hora quinta, que seria por volta aí das 11 horas da manhã. A, B, C ou D, em que horário desses Pedro subiu para orar, valendo 100 pontos, Veríssimo? Essa é aquela que suscita dúvidas também, né? Então eu vou pedir ajuda. Vai pedir ajuda? Esse. Ok. Yes. Vamos ver então que carta sai para José Carlos Veríssimo. Essa. Bíblia.com.br. Bíblia.com.br vai ter 30 segundos aí para fazer uma busca, então, Veríssimo. Pode selecionar aí o livro de Atos já, para facilitar. Quando eu falar valendo, você tem 30 segundos, ok? Então, você pode escrever alguma palavra que você acha que vai te ajudar,
ou procurar em algum capítulo. 30 segundos, valendo. Enquanto Pedro estava na casa de Simão, em que momento do dia ele subiu ao eirado para orar? Por volta da hora sexta, seria por volta aí do meio-dia, cerca da hora terceira, por volta das 9 da manhã, perto da hora nona, por volta das 3 da tarde, ou próximo da hora quinta, por volta das 11 da manhã. 10 segundos, veríssimo. 5. Ok, pode voltar, por favor, na parte da resposta. Conseguiu encontrar alguma coisa que te ajudou aí, veríssimo? Consegui. E aí, vai de qual resposta? Eu vou... não consegui voltar aqui. Pode clicar na aba em cima ali das perguntas. Ah, tá. Ok. Ok? Já escolhi. Vai alternativa com a resposta... Eu não tive direto a afirmação, mas uma pista eu tive, né? Muito bem. Vamos ver, então. E a resposta do Veríssimo se encontra em Atos 10, 9 e diz o seguinte para essa pergunta. 10, 9. No dia seguinte, indo eles de caminho e estando já perto da cidade, subiu Pedro ao eirado por volta da... Puxa vida, Veri. Por volta da hora sexta, a fim de orar. Então era perto da hora do almoço. Ele estava com fome, eu errei então. Exato, ele estava com fome, inclusive, daí tem toda aquela visão, tal. Enfim, aí a resposta certa seria por volta da hora sexta, não faz pontos. Tá tudo empatado por aqui, gente. 100 pontos para o Veríssimo, 100 pontos para a Maricel. A gente faz um rápido intervalo e voltamos já com muita informação para você aqui no Bom de Bíblia. Estamos de volta com o primeiro dia da semana de competição aqui entre o José Carlos Veríssimo e a Tia Cecel no Bom de Bíblia Especial, essa temporada que conta com os apresentadores e cantores da Novo Tempo. É isso mesmo, José Carlos Veríssimo, que comanda ali a noite da Novo Tempo, a frequência Novo Tempo, se acompanha ele em todo o Brasil, e a Tia Cecel, que você conhece aí do programa da Tia Cecel e também de DVDs e CDs e tantas músicas que você canta aí com a Tia Cecel em todo o Brasil. No momento, o placar tá assim, 100 pontos para Maricel, 100 pontos para José Carlos Veríssimo, tudo empatado por aqui, mas hoje é só o primeiro dia. Temos a competição aí, são 4 dias a competição entre os dois. Hoje é só o primeiro dia, tem muitas perguntas, muitos pontos aqui ainda. Então vamos lá para a sessão de verdadeiro ou falso. Então eu vou dar uma frase aqui, vocês prestem bastante atenção, porque às vezes pode ter pegadinha, pode ser que sim ou não. Se vocês acharem que a frase é verdadeira, digam que é verdadeiro. Se acharem que é falso, tem alguma pegadinha, digam que é falso. Começo com você, Maricel. Vamos lá. Afirmação na tela, valendo 100 pontos. Quem subornou homens para darem falsos testemunhos contra Estevão foram os da Sinagoga dos Libertos, dos Cirineus, dos Alexandrinos e os da Cilícia e Ásia. Se você acha que essa frase toda fala de uma coisa que está no livro de Atos, diga que é verdadeiro. Se acha que tem alguma pegadinha, diga que é falso. Lembrando que você ainda tem direito a uma ajuda. O Veríssimo que já usou as duas dele... 30 segundos, valendo, Maricel. Eu não tenho certeza, não. Vai querer usar alguma ajuda? Eu vou querer usar ajuda, sim. Ok, então a ajuda que tem aqui, temos só mais essa, uma, né? É o biblia.com.br. Esse aqui, né? Então, a Maricel pode selecionar já aí, por favor, o Bíblia. E já selecione o livro de Atos para facilitar. E aí você fica à vontade para colocar alguma palavra aí, né? Que você vai querer descobrir se quem é que subornou o pessoal para dar falsos testemunhos contra Estevão. Os da Sinagoga dos Libertos, Cirineus, Alexandrinos e os da Cilícia e Ásia. Ou, se não foi, enfim, uma frase ou uma palavra específica, ou você pode procurar no livro. Quando eu falar valendo, você pode procurar, tudo bem? Desculpa. Tranquilo. 30 segundos, valendo, Maricel. Quem subornou homens para darem falsos testemunhos contra Estevão foram os da Sinagoga dos Libertos, dos Cirineus, dos Alexandrinos e os da Cilícia e Ásia. Encontrou aí alguma resposta que te ajuda? Ok. Ok, pode voltar então na sessão da... Okay. Já encontrou ali?
Ok. E aí? Vai de verdadeiro ou vai de falso? Vou de verdadeiro. Opa. Vai de verdadeiro. Pelo jeito, você encontrou ali algo que te deu segurança para dar essa resposta. Aham. Uhum. Okay. Só se eu estiver escapando alguma coisa aqui que eu não estou entendendo, né? Mas tá bom. Mas... então, ela vai de verdadeiro. E a resposta dada pela Maricel com a ajuda do biblia.com.br está... 100% correta. É isso mesmo, Maricel. Faz 100 pontos e acumula 200 pontos no placar. Agora pergunta para você, Veríssimo, uma afirmação na tela, atenção aos detalhes. Pedro disse a Cornélio, vós bem sabeis que um judeu somente pode entrar na casa de uma pessoa de outra raça depois que ele se circuncidar. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos. Detalhe. 20 segundos. Dez segundos. Acabou seu tempo, Veríssimo. E aí, vai de verdadeiro ou vai de falso? É bem... capciosa. Tênue aqui. Eu lembro bem da expressão. Mas o final me pega. Ok. Então, e aí? Vou arriscar. Vai arriscar, então você vai arriscar em qual resposta? Vou arriscar em falso. Falso, uhum. Ok. Porque você acha que o final talvez não esteja muito coerente. Talvez não. Então confirma, mas por favor. Estar. Vamos ver aí, será que está certa a resposta do Veríssimo? E a resposta dada por ele está... Está correta, Veríssimo. E é exatamente por conta do final. Tudo empatado por aqui, 200 pontos para cada um. E agora nós vamos para o duelo bíblico. E no duelo bíblico funciona assim. Eu vou fazer uma pergunta para os dois competidores e eles vão ter 30 segundos para darem a resposta numa lousinha que está à frente deles. Não pode pedir ajuda e nem tem múltipla escolha. Quem acertar faz 200 pontos. Lembrando que nesse quadro nós fazemos perguntas gerais aí de toda a Bíblia. Não são tão capciosas como as de Atos, mas também tem o seu certo grau de dificuldade. Muito bem, então. Sempre tem. Tremendo. Só comecem a escrever quando eu falar valendo, ok? Ok, ok. Okay. Pode pegar a caneta? Pode pegar a caneta já. E a pergunta é, quem ficou tão bêbado a ponto de ficar nu? Um personagem aí que ficou tão bêbado a ponto de ficar nu. 30 segundos, valendo. Qual personagem bíblico ficou tão bêbado a ponto de ficar nu? 20 segundos. Tem dois aí, hein? Nossa, agora não é. Talvez o que a gente está pensando aqui é um que é um pouco mais fácil a resposta, ok? 10 segundos, um dos mais conhecidos, né? Talvez não fácil, mas um dos mais conhecidos. 5 segundos. Escrito. Ok. Ah, muito eu não bem. Sei, não tenho certeza não. Escrevi. Mas... vamos lá então. Veríssimo, qual a tua resposta? Noé. Noé. E você, Maricel? Escrevi Jó. Jó. A resposta correta é Noé. Noé. Isso se encontra em Gênesis 9, não 20 e 21. Noé. Faz 200 pontos, Veríssimo, e acumula 400 pontos no placar. Próxima pergunta. Vamos lá. Como se chamava o sobrinho de Abraão que o acompanhou no começo da sua peregrinação? Valendo 200 pontos, 30 segundos. Qual o nome do sobrinho de Abraão que o acompanhou em sua peregrinação? Já responderam os dois? Já respondemos. Já. Okay. Erramos os dois agora. É. Vai lá, Veríssimo. Fizemos a mesma coisa, eu acho. Qual a tua resposta? Ló. E o seu, Maricel? Ló. Ló. Os dois acertaram, é isso mesmo. Resposta se encontra em Gênesis 12, 4 e 5. 200 pontos para Maricel, 200 pontos para o Veríssimo. Acumulado 600 pontos para o Veríssimo até o momento e 400 para Maricel. Uhum. Muito bem, esse foi o primeiro dia apenas da competição entre os dois. Você está vendo aqui, muito divertido a gente conhecer mais sobre a Bíblia com esses dois. José Carlos Veríssimo e a tia Cecel. E amanhã eu volto aqui no Bom de Bíblia Especial. E lembre-se, você também pode ser bom de Bíblia. Até amanhã, a gente se vê!